exatamente 8h15 da manhã. O dia nem começou, meu. Mas eu já fui derrotado já umas 6 vezes. Minha vida é uma merda. Morrendo de fome aqui, meu irmão. Fui abrir a geladeira. Não tinha nada. Só a luz e o ar. E nada. Um ambiente ideal para fazer uma fotossíntese. Com aquela luzinha maravilhosa da geladeira. E a vontade de chorar é inevitável. Todo mundo realizando seus sonhos, conseguindo suas coisas, e eu na merda. Na merda. Sabe o estágio da sua vida que você parou? Que você não faz mais nada, nem vai pra frente nem pra trás. Que nem merda você consegue fazer mais, que você estacionou na sua vida de uma forma, meu filho. Se existe uma definição maior pra merda, o nome é João Paulo. É um adjetivo, substantivo, um nome próprio, é tudo. João Paulo. Quando você for xingar seu filho, sua mãe, seus irmãos, xingar alguém, você não diga seu filho da puta, seu arrombado de merda, não, você grita assim, seu João Paulo, porque eu tenho certeza que não tem uma ofensa maior do que essa não. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Eu tô chorando. Cara, eu sou um merda, meu irmão. Será que um dia eu vou vencer na vida? Eu tenho certeza que não. Eu sou realista, eu sei que não, meu irmão. É daqui pra pior, meu irmão. Cara, eu vou desligar que eu tô com vontade de chorar, bicho. É triste, mas é a vida.